Veja agora mais um produto Shoptime. iPhone 4S branco 8GB Apple. Para quem achava que já tinha visto de tudo, apresentamos o iPhone 4S, o primeiro telefone que alterna entre duas antenas de forma inteligente na transmissão e recepção, para que a qualidade da chamada seja sempre melhor. Com o sistema operacional iOS 5, este smartphone se torna um equipamento completo, apresentando mais de 200 novos recursos. As medidas do aparelho maximizam ainda mais o seu uso e funcionalidades. Conta ainda com a tecnologia FaceTime, que possibilita, através de conexão Wi-Fi, chamadas de áudio e imagem com outros iPhones, iPads e Macs. Sua câmera possui lente ótica especial avançada, maior abertura e um novo sensor para fotos ainda mais incríveis em HD, além de conectar-se em redes Wi-Fi e 3G com alto desempenho. iPhone 4S branco 8GB Apple. Simplicidade na ponta dos dedos.